tema que eu amo, paternidade. Você sabe qual é o papel do pai na criação dos filhos? Eu trouxe um terapeuta maravilhoso para nos ajudar a entender um pouquinho sobre a importância dos pais justamente nessa função de criar os filhos. Alan, bem-vindo novamente. Obrigado. Que tema maravilhoso, como sempre. Sim. Falam para nós um pouquinho sobre essa temática. O papel do pai, eu gosto de falar assim, o papel do pai não é ajudar. O papai não ajuda ninguém. Porque, assim, se a gente pensar nessa ajuda, né, a gente está dizendo que a função toda é da mulher. E nesse sentido, o homem... a gente foi criado assim, a gente tem que entender também que a gente tem uma história por trás disso, de criação, então não dá para a gente querer... Mudar da noite para o dia, uma história que vem, né? Mas o grande papel do pai também é participar junto, é assumir as suas responsabilidades dentro da criação. E isso não porque é para a mulher, não, é para o filho. O filho ou filha, ele sente falta dessa presença masculina. E a gente vê hoje na nossa sociedade muito das coisas que acontecem é por uma ausência de pai. Segurança, autoestima, tudo isso tem a ver com essa presença do masculino, né? Que é o pai, muitas vezes representado pelo pai, mas não necessariamente o pai. Sim. Né? Porque a gente está falando de várias possibilidades de família. Mas o masculino traz essa informação da segurança, traz a informação do também ir para a vida. Né? O papel, um dos papéis do pai também é tirar do colo da mãe e entregar para o mundo. Né? O pai é o que faz assim, não, deixa ele caminhar ali, cair, tropeçar, que ele vai levantar. Meu marido costuma dizer, não vai passar do chão. Isso. E a mãe aqui, ó, ai, não quero que ela caia. Claro, mas não é, mas é claro que também não é de um lugar assim, displicente, de deixa, não, é um deixar acompanhando. O pai tá ali, eu brinco, né, que eu tô sempre um passinho atrás olhando. Se a gente vê que vai acontecer, a gente tá ali para proteger, mas... às vezes a gente vê a mãe assumindo o papel de fazer por, né? E a gente fica pensando, hoje em dia, né, a gente estava até conversando um pouco antes, que a gente vê que vários pais não estão no lugar deles. Mas precisa de um movimento da mãe também. Da mãe abrir o espaço para esse pai entrar. Exatamente. Porque às vezes a gente vê uma mãe que quer fazer tudo. Quer dar conta, quer pegar, quer fazer e... Não dá espaço para esse homem. Como é que ele vai entrar? Como é que ele vai criar esse vínculo com a criança? Sim. Se a mãe quer fazer tudo? Aí a mãe pede, não, faz o almoço, ou me alcança tal coisa, mas na hora de estar ali com o bebê, de se conectar com ela, sim, às vezes com medo de que vai deixar cair, não vai fazer tão bem quanto eu. Sim. Não me interessa o motivo, mas a mãe acaba afastando e criando essa barreira. Claro, e a gente tem um mito, né? Um grande mito da incapacidade masculina para criar, para cuidar de uma criança. Então, não vou deixar ele dar um banho no bebezinho porque eu não sei. E é normal, a gente tem que entender isso. Só que se a gente entra nisso, para o homem, que é um desafio, ele fica bem, porque, então ela faz, eu me acomodo, e a mulher fica com todo o peso, né? E a gente sabe que no começo é a mãe, né? A criança precisa da mãe. Então, o papel do pai é dar o suporte para que esse cuidado seja bem feito. Uhum. Às vezes é... lavar uma louça, às vezes é cuidar, é oferecer uma água, é também dar um suporte emocional, né? Porque não é fácil, né? Eu brinco assim, que tem que estar ali, porque se a gente está ali e ainda desestabiliza a mulher que já está, imagina o desafio que é a amamentação. Porque também a gente, no mesmo tempo que tem o mito de que o homem não dá conta, a gente tem o mito que a mulher já sabe tudo. Que a mulher já nasce mãe. Sério, que a gente está aprendendo também, né? Se é o primeiro filho, está todo mundo aprendendo. É. Né? Então, acho que tem esse papel de importância do pai, né? De ser essa firmeza também e dar esse apoio. Uhum. Né? Quando a mulher está apoiada pelo marido, está junto do marido, é muito mais fácil. Né? Claro, eu brinco que hoje em dia a gente vê muito mais pais participando. Né? Isso gera outros problemas. Porque daí ele vai querer participar nas escolhas. Antes a mãe escolhia tudo. Escolhia se dava um remédio, se levava em tal pediatra. Hoje em dia já tem pais indo na consulta do pediatra para ver se ele gostou também. É verdade. Então, tem mudado. Tem. Né? Então, é importante isso. Mas principalmente para a criança. A criança ganha muito mais autonomia. Porque o pai nessa energia masculina vem trazer muito isso. O ir para a vida, ir para o mundo. E a mãe tem esse de proteger. E é importante esses dois
O importante é esse equilíbrio. É o equilíbrio, é fundamental. Isso, porque tu não é só... tem uma criança muito presa, com medo de tudo. Sim. E não tem uma criança sem medo de nada. Que vai atravessar a rua sem olhar para os carros porque eu sou intocável. Então tem uma... O equilíbrio, eu acho a palavra... Sim. Perfeito, assim, que é o que a gente busca durante toda a vida. Equilibrar tudo, né? E o equilíbrio nesse formato dinâmico, né? Que vai e volta. Porque a gente pensa muito no equilíbrio reto, né? É estático. Não, ele é vai e volta. Uhum. Ora mais liberdade, ora menos. Ora mais acolhendo, ora mais soltando. Né? Mas então, é difícil. É desafiador, claro. Tu tem que ter confiança. E daí, nesse lugar do homem... que já tem uma tranquilidade de não precisar fazer nada, porque a mulher assume, a mulher dá conta de tudo, mas a que preço? Nossa. Ela dá, mas a que preço? Então, o primeiro passo é a mulher precisa apresentar esse filho para o homem, a mulher que precisa abrir o espaço para que esse homem entre. Então, é um grande papel da mulher também deixar que esse homem chegue do jeito dele, Sim. que é o mais desafiador. É. Porque às vezes a gente quer fazer as coisas do nosso jeito. E a gente pensar que eu fui criado de uma forma e meu marido foi criado de outra forma. Sim. Então ele tem um jeito e eu tenho outro. Isso. Não quer dizer que o meu seja certo e o dele errado. Mas aí a gente vai ter que ajustar tudo. Esse é o maior desafio. Envolve casamento e quando vem um filho, triplica a dificuldade. Só evidencia, né? E é que a gente vai para aquela estatística, né, gigantesca de até os 2 anos um número imenso de divórcios, que é isso. É. E porque a gente não é mais a mesma pessoa. Depois de um filho, tu não é a mesma mulher. Jamais. E eu não sou o mesmo homem. É. Então, esse casal que está ali também é diferente. Eles precisam se reconquistar. É importante também que esse casal tenha esse tempo para reconquistar, reconhecer, saber, né, o que mudou. Porque mudou muita coisa. As prioridades mudam. Então, nesse sentido, o pai vai trazer muito essa segurança para a criança. E a gente vê claramente quando que o pai está presente. E presente não quer dizer estar ali. Porque às vezes o pai e a mãe estão casados, mas o pai não está presente. Às vezes a mãe também não está. Exatamente. Né? Não é porque está ali que está presente. Estar presente é muito mais do que estar do lado. É um momento de estar ali. Porque às vezes eu posso estar com meu filho... e está pensando nos meus problemas, está pensando no trabalho. A gente sabe que hoje uma das restrições também é a licença paternidade, que a gente tem 5, 20 dias, às vezes. Muito, né? Então, isso injusto, muda bastante, né? Muda bastante. Claro, a mulher demanda muito mais, mas é importante a gente saber que a gente está ali, muda. Uhum. Principalmente para dar essa segurança para a mulher. Porque... é muito desafiador esse processo, né? E assim, eu estou dizendo um lugar que eu nem sei. Eu sei pela experiência de ver, de acompanhar, sei porque tem a parte, né, hormonal que interfere bastante. Mas essa importância de estar dando essa segurança, esse apoio é fundamental, né? E o homem, às vezes, fica ali, às vezes até com ciúme, né? Porque uma coisa que é importante, que eu sempre falo assim nas consultas, nos atendimentos, é que o teu marido não é o pai do teu filho. Aí tu vai dizer, não, mas é a mesma pessoa. Sim, eu sei que é a mesma pessoa. Mas a gente tem que olhar eu olho para minha esposa, só que eu não olho para a mãe do meu filho, porque a mãe do meu filho é outra relação, é outro papel. Porque às vezes eu olho para minha esposa e falo, tá, mas como é que ela está dando esse carinho para o meu filho? E não dá esse carinho para mim, por exemplo. Ou vice-versa, uhum. A mulher olha para o marido, como é que ele consegue dar um carinho para o filho, para a filha, e não consegue dar para mim? Não, é outra relação completamente diferente. Por isso que a gente precisa dividir essas pessoas, por mais que seja o mesmo CPF, digamos assim, né? Mas são pessoas completamente diferentes, então... papéis diferentes. Eu como pai sou um, eu como marido sou outro, né? E tenho coisas também a entregar diferente. Então, é importante a gente... está conectado com isso. Porque um desalinho do casal, o filho vai apontar. O filho, às vezes, vai ficar agitado. O filho, às vezes, vai ficar mais choroso. Vai necessitar mais ajuda. O filho, ele nada mais é do que um grande apontador, assim, né? Ele aponta para o que está em desordem ali naquele sistema familiar. É o que mais sente, né? Isso. Que percebe, está mais cru, digamos assim, de proteções, né? Uhum. Porque a gente pensa assim que
nós já construímos as nossas crenças, nossas verdades, as nossas proteções ao longo de várias coisas que aconteceram na nossa vida. Eles estão ali começando. Está ali só uma pequena experiência, uhum. né? E a partir disso também começa a gerar. Exatamente. Então, o papel também nosso, daí pais, né? Pai e mãe, também é de... Claro, a gente também tem que soltar um pouco dessa culpa, né? Ai, não, porque eu devia ter feito isso, devia... Não, eu tenho que ter a certeza que eu estou fazendo o melhor que eu posso, que é possível agora. E daí eu posso ficar tranquilo. Eu sei que eu poderia mais, não sei. Isso é racional, eu gostaria, gostaria. Gostaria de fazer várias coisas diferentes com meu filho, gostaria, mas aí, o que é possível? Uhum. Né? Porque daí a gente olha para tudo com mais leveza. É. Às vezes até para um processo de desmame, até processo de colocar ou não na escola, um processo de qualquer coisa. Uhum. Que às vezes é desafiador, mas quando eu olho, pô, o que é possível hoje? Ah, eu preciso voltar para o trabalho, ou eu preciso fazer isso. Como que a gente pode fazer? Adorei. Quanta informação preciosa. Muito obrigada por dividir conosco um pouco do teu conhecimento. Se você quer aprofundar mais sobre esse assunto... Manda mensagem para nós, que o Alan vai nos ajudar a entender. E até o próximo encontro. Até a próxima. Hoje eu trouxe algo muito especial para você, mamãe e papai. Um curso incrível que a nossa pedagoga montou com muito carinho, com muito conteúdo e muita informação. Um curso voltado para os pais, isso mesmo. Elô, bem-vinda novamente. Ah, obrigada, Maria, é um prazer estar aqui. Que incrível esse curso. É, bem legal. Quero fazer parte de algum grupo, quero levar para a escola da minha filha. Estou, assim, encantada com tanto conteúdo. E eu quero dividir com os pais que nos acompanham aqui, nas redes sociais, o que é esse curso, o que, que tem, o que, que os pais vão aprender, né, nesse curso que você criou para os pais. É, na verdade, ao longo de toda a história, que, né, de estudo mesmo de educação, algumas coisas que foram me tocando, na verdade, eu percebi que seria interessante tocar também outros pais, outras famílias, né? E agora, com a formação de educadora parental, traz ainda mais conteúdo para promover estratégias mesmo de como sensibilizá-los e depois eles poderem levar isso para casa e estarem assim, transformando mais esse dia a dia, a rotina, de uma forma mais leve, com reflexão. E também empoderamento das crianças, né? Então, é um curso que alcança muitas crianças, pensando no futuro deles, né? E aí, para isso, a gente precisa estar preparado como adulto, ter informação e também aprender a lidar com isso e através de práticas. Então, é muito legal por conta das práticas mesmo que estão presentes no curso. E aí, me conta, assim, ó, ele é dividido em vários dias? Isso, são. São vários módulos? É. Quanto tempo esses pais vão precisar dispor para... ter a formação mesmo? Sim, nesse momento o curso está montado em 5 módulos, né? Uhum. Então, eles são encontros. O mais legal é formar esse grupo, né? Que esse grupo que se encontra para conversar sobre educação, mas para receber informação, para estar fazendo algumas práticas ali, já colocando. Porque tudo precisa de muito hábito, né, Mari? No começo, a gente precisa realmente reformatar aquele modelo que a gente tinha como educação. E aí, demanda mais esforço. É estranho, porque é uma mudança, então essa mudança causa um estranhamento. Mas chega um tempo que a gente começa a tornar aquilo mais natural. Que aí a gente consegue perceber que está já dentro da gente aquela forma de olhar para a criança, entendendo que ela é capaz, entendendo que ela consegue te responder e te dar respostas, ao invés da gente sempre colocar nessas respostas. Então, é bem interessante porque no curso tem momentos que a gente olha para a gente, para a nossa criança, né, como pais, como que foi a nossa infância, quais foram as crenças que a gente criou e por que, que elas estão influenciando no meu maternar, no paternar, né? Então, a gente primeiro olha para dentro, para depois conseguir olhar para a criança, entender os períodos de desenvolvimento da criança, que eu acho isso a riqueza assim, do curso, o que cabe em cada momento. Não dá para esperar de uma criança de 3 anos um comportamento de uma criança de 10, isso né? Isso é fundamental. E às vezes parece que a gente não tem essa clareza, né? Os pais ainda não têm essa clareza porque falta informação mesmo, né? Então, entender o que, que acontece nessa cabecinha de 0 a 3, nessa cabecinha de 3 a 6, de 6 a 12. Então, entender essas fases e como que eu posso lidar com cada momento que meus filhos estão passando agora. E aí, então, assim, tem muita riqueza, mas eu acho que o mais legal do curso é a parte prática mesmo, que é a hora que eles conseguem se colocar no lugar da criança e entender por que, que aquela ação que eles estão costumeiramente fazendo não está dando certo, né? Porque daí, quando a gente se coloca no lugar, a gente tem muita clareza. Que assim, não, realmente nunca vai dar certo do jeito que eu estou fazendo. Então, eu preciso fazer de um jeito diferente.
E aí trazer esse conteúdo com a prática é bem legal, assim, bem rico para as famílias. E como que esse grupo ele pode ser montado? Eu, Mariana, mãe, me interessei. Eu preciso captar pais, tenho que achar um lugar, as escolas podem Isso. entrar em contato e a escola montar. Isso. Como que ele vai ser assim estruturado? Na verdade, todas essas possibilidades elas estão em aberto, né? Uhum. Hoje, as escolas são o maior caminho, uhum. né? Seria através das escolas, porque elas que estão buscando oferecer isso para as famílias. Então, existe tanta possibilidade, algumas escolas já estão funcionando, né? De ser um curso que as escolas oferecem para os pais, mas também pode ser a escola aquele ambiente de encontro e esse curso ser os próprios pais estarem realmente desembolsando e fazendo a sua parte de montar, né? Uhum. Então, a partir do momento que os pais procuram, né, que tem interesse, a gente está montando turma e está começando a fazer esse estudo. O grupo não precisa ser de pais da mesma faixa etária? Não, não precisa. É até interessante, né, que a gente possa ter essa multiplicidade, assim. Essa troca, né? Essa troca. Poxa, eu vivi isso e agora estou nessa fase. É muito uma relação muito horizontal, né, Mari? Assim, não tem essa ideia de trazer, impor um conhecimento para as famílias. Então, todo mundo ali está vivendo essa experiência e tem como entender o outro. Então, tem uma troca muito legal, assim. E a educação positiva, na verdade, é essa a ideia principal. A gente se colocar todo mundo um do lado do outro, né? Mesmo na relação pai e criança, né? Mãe e criança, a relação é horizontal. Eu estou junto contigo, né? Eu não estou de encontro aos teus interesses. Eu estou contigo. Eu quero te ajudar. Então, é uma coisa de muita troca. E essa ideia não teria como ser diferente num curso, né? A gente está ali para construir algo junto e para entender algo junto. Um tem um pouco para ajudar com uma experiência, o outro com outra. Muito rico. É bem rico. E essa formação de grupo é muito legal hoje, né? Porque a gente tem pouco isso na nossa vida, né? Ainda mais que a gente vem de um cenário pandêmico, muito afastamento, muita novidade, em várias fases, a criança que nasceu na pandemia e agora foi inserida na escola, a criança que tinha a escola e foi tirada por conta da pandemia. Então, quando você reúne todas essas pessoas num grupo, que você vê que, poxa, ela também passou pelo mesmo, aquele pai também é parecido com meu marido. Uhum. Então, a gente tem uma troca mesmo, porque se tu só olhares ali no computador, é diferente da troca que o grupo te proporciona, né? Sim, aproveitar que a gente pode estar junto, então estaremos juntos, né? E eu acho que é uma coisa muito rica para esse grupo, porque realmente forma essa relação que pode se construir por muito tempo, né? Dependendo do interesse das pessoas, pode ter sempre aquele apoio, né? Um lugar onde encontrar ajuda, um lugar para conversar, né? Então, a ideia, a princípio, são 5 encontros de formação, mas quem sabe esse grupo tem interesse de manter contato e manter os encontros, né? E aí você vai pensando em novos cursos. Sim. E aí você vai ficando dentro desse grupo por muito tempo. E assim, tem muito conteúdo, muito conhecimento, muitas coisas para trocar, né? Eu acho que tem experiências muito ricas para a gente proporcionar para essas pessoas. Então, a partir do momento que as pessoas estão abertas a conhecer, vão ver que existe um mundo de possibilidades e estratégias para lidar com os desafios, para entender que são os desafios que a gente ensina, né? E aí conseguir encarar isso de uma forma mais leve mesmo. Se colocando como adulto, né? Preparado, mas que é um adulto que está ali para ajudar o seu filho e não para entrar em choque, né? É verdade. E cada encontro vai ter duração de quanto tempo, mais ou menos? Então, o modelo que a gente está seguindo agora é de 1h30. Então, são encontros não tão extensos, Sim. que a intenção é realmente ter aquele tempo de presença, né? Aquele tempo que a gente está ali presente, junto, e dentro do conhecendo a realidade das famílias e quando as crianças são menores, a gente sabe que não dá para ter um curso com um longo tempo de duração. Seria maravilhoso também poder passar uma tarde só conversando sobre isso, mas todo mundo tem as suas demandas, né, de casa, de família, de criança. É, então tem que ser bem real com a nossa, né, o que a gente pode estar fazendo nesse momento, né? Então, como tem uma demanda grande de pais recentes, que com crianças pequenas, então é bem para atender esse público a princípio. Mas estamos aí para montar algo maior. Elô, e com a tua experiência, com tudo que você estuda e com todos os cursos que você já deu, já viu assim acontecer, o que você pode dizer para uma família que faz o seu curso? O que muda? Ah, e assim, os depoimentos são muito legais, Mari, porque a gente sabe que uma mudança pequena, ela, para a educação da criança, ela é muito significativa, né?
Então, a gente percebe assim, que entender a infância, entender aqueles momentos que a criança está vivendo, e os pais conseguirem virar a chave, né, fazer de outro jeito, ver solução, porque muitas vezes os pais ficam assim, eu não sei mais o que fazer. Então, a gente precisa oferecer o que fazer. Aí, quando eles percebem que existe outra forma e que eles só precisam, né, naquele momento, estar atentos e não ir no automático, né, realmente refletir para saber como agir, então, a mudança ela acontece e é muito significativa. Porque a gente percebe na criança, né, que no final a criança muda, né, que a criança se torna muito mais autônoma. Então a família começa a relaxar porque percebe que está surtindo efeito, né, que a gente... Não existe milagre, né? Mas é um processo muito respeitoso e que a gente consegue replicar ele porque está dentro da gente a mudança, né? Daí começa a ficar dentro da gente e daí acontece naturalmente. É um processo muito bonito. Então os depoimentos são muito legais. Que lindo. Gratificante. Obrigada. Obrigada também, por pensar tanto nas famílias, por sempre querer dividir o seu conhecimento com outras pessoas. Ah, sim. Sabe que esse é o objetivo maior, né, Mari? Sei. Te conheço e sei muito sobre isso. E eu tenho certeza que isso que a Elô falou, para qualquer família que tiver contato com ela e buscar realmente se informar, vai ser incrível, vai ser transformador, e é isso que a gente quer transformar a educação, quer criar super seres humanos e a gente precisa de um caminho, e a Elô está trazendo um lindo. Obrigada, obrigada, querida. Obrigada, eu agradeço. Até a próxima. Agora nós vamos falar sobre o uso de sondas em crianças, é claro, com a nossa gastropediatra. Bem-vinda novamente. Obrigada, Mari. Cabelinha, me conta então um pouquinho sobre esse assunto. Quando você me falou sobre o tema, eu já fiquei apreensiva, já fiz aquela carinha assim de dor. E é isso, sim, que você realmente quer nos ajudar como mães a não fazermos carinha de dor. A gente, sim, você quer mães confiantes e quer nos ajudar com informação a não ficar tão apreensivas quando a gente fala nesse assunto, né? O uso de sonda para alimentação, né? Então, assim, eu não sei se é uma questão cultural nossa, e quando alguém fala que vamos precisar, a gente fala passar uma sonda, né? É o nome que a gente acaba usando na prática. Se a gente pensa em cuidado paliativo, eu não sei o que acontece, mas a gente não gosta, né? E não é só os pais, a resposta dos pais. Quando a gente está com os eu trabalho com os estudantes também, né, os acadêmicos de medicina, os residentes, quando a gente fala, essa criança vai precisar de uma sonda para recuperação nutricional. A cara de todo mundo é... Não, você não pode fazer esse olhar, porque ainda mais quando, né, pensando no residente de pediatria, claro, no estudante que está em aprendizado, mas por quê? Então, quando a gente indica o uso de uma sonda, a gente está indicando porque naquele momento, aquela criança precisa de ajuda para se alimentar. Essa ajuda para se alimentar, ela vem por diversas razões. Então, às vezes eu vou ter uma criança que tem uma dificuldade para engolir, uma disfagia, que isso pode ser momentâneo, pode ser uma situação de vida dela, como nos pacientes especiais, né? Eu posso ter uma situação onde a criança tem uma doença intestinal grave, que teve muita perda de peso e eu preciso acelerar essa recuperação, porque então eu sempre brinco, tem que olhar para a sonda com amor. Quando a criança está internada, tem que olhar para a sonda como se fosse assim, um atalho para a alta. Por quê? Porque quando eu tenho essa oportunidade de usar uma sonda para alimentar, eu consigo alimentar a criança o tempo inteiro. Ela pode dormir de noite que eu vou estar ali dando a comida para ela, ajudando, né, no geral, justa fórmulas, né, ajudando ela a fazer essa recuperação nutricional. Então, eu posso usar, em geral, a sondinha, uma sonda que a maioria das vezes, uma sonda pelo narizinho, que pode parar tanto no estômago quanto no intestino. Então, a gente vai ser uma nasogástrica ou uma nasojejunal. A gente vai escolher se é uma ou outra de acordo com as condições da criança. E quando eu tenho uma criança que precisa usar uma sonda por um tempo que eu acredito que vai ser maior que 8 semanas, 2 meses de sonda, é quando eu penso, poxa, essa criança talvez precise de uma via alternativa mais duradoura, que é quando entra a gastrostomia. Então, é um assunto... O que, que acontece? Como eu trabalho com isso e eu vejo a gente conseguir recuperar as crianças nutricionalmente, o meu olhar, eu adoro quando eu consigo alcançar esse objetivo com o uso da sonda. Imagino. É uma ferramenta de trabalho. E até pensando na gastrostomia, o que, que os estudos mostram? As famílias sempre têm muito medo também, né? E é como se fosse, eu brinco, parece uma má notícia, né? A gente vai precisar de uma sonda, a gente vai precisar de uma gastrostomia. Mas é uma interpretação,
Porque se eu pensar que eu estou dando uma via alternativa para eu garantir nutrição, e se essa criança estiver bem nutrida, a chance dela ficar doente é menor, a chance dela interagir é maior, eu tenho uma criança mais saudável, eu não tenho por que fazer aquela carinha né, de notícia ruim, que notícia péssima. Sim, às vezes ela vem num contexto que não está bom, mas o pensamento é esse, eu quero ajudar essa criança a se recuperar de forma mais rápida, em geral, e essa recuperação é nutricional, nesse sentido, a maioria das vezes. Uhum. Às vezes, eu preciso da sonda para garantir medicação. Então, por exemplo, eu tenho pacientes que precisam tomar muitos remédios, muitos, sim, muitos mesmo. Então, o uso de uma sonda duradoura, né, uma gastrostomia, garante que a mãe consiga fazer, dar esses muitos remédios várias vezes ao dia de forma tranquila, de forma leve. Do que pensar em ter que oferecer para uma criança de 3 anos medicação via oral várias vezes. A gente sabe, né? Quando os filhos da gente ficam doentes, que parto que é conseguir medicar. Né? Às vezes tem uma época que eles entendem bem, mas tem época que não, que é, né? Respira fundo e vamos. Né? Então, esse é o pensamento e é por isso que é importante a gente desmistificar como sendo uma coisa ruim, uma notícia ruim, mas de repente não, é uma maneira de cuidar, é um cuidado. Então, quando você fala nesses dois procedimentos, o cenário é hospitalar? Não. Não. Então, por exemplo, às vezes eu preciso essa passagem de sonda, em geral a gente acaba fazendo em ambiente ambulatorial ou hospitalar, né? Então, essa família vai ser treinada a usar a sonda. A maioria das vezes vai ser em ambiente hospitalar, se treina e depois vai para casa. E ela vai para casa com uma criança com a sonda? Às vezes, sim. Então, às vezes vai ter criança que vai precisar só do uso durante a internação e vai ter criança, então, por exemplo, se a gente considerar assim, um paciente que teve um acometimento quando era pequenininho, né, às vezes perinatal, que tem dificuldade na deglutição, que eu preciso usar a sonda para ajudar, porque ele ainda precisa passar por todo atendimento de fono, para desenvolver uma boa deglutição, uma deglutição segura, que não vá para o pulmão, às vezes esse bebê vai para casa com a sonda. Então, e é esse bebê que muitas vezes precisa da gastrostomia. É que esse outro, daí esse procedimento, a gastrostomia, a gente pode fazer por endoscopia ou por cirurgia. Daí também, a gente precisa avaliar, em que, então eu trabalho com as gastrostomias endoscópicas. E eu cuido desses pacientes. Então, esse sim é um procedimento hospitalar e a gente considera como cirúrgico. Essa criança, quando tem indicação, a gente faz em ambiente hospitalar, a criança fica internada, a gente treina essa família para poder, de fato, usar essa sonda depois em ambiente, né, domiciliar. Então, esse é o pensamento. Entendi. E daí, existe um tempo para ficar? Cada caso é um caso? Mari, cada caso é um caso. Uhum. Então, assim, por exemplo, eu falei de um bebezinho pequenininho que precisou do... Eu sei que ele vai precisar de alguns meses de uso de sonda, porque eu tenho todo um trabalho com a fono. É assim, para ele, de fato, conseguir atingir 100% do que precisa, comendo pela boca e ficando bem. Ganhando peso, sem engasgos, sem pneumonias, tudo bonitinho. Esse é um candidato de quando eu alcanço 100%, eu retirar. Outra coisa, assim, às vezes paciente em terapia oncológica, que eu sei que naquele período de quimioterapia, ele vai precisar de um suporte nutricional. Então, às vezes, essa sonda vai ser usada durante esse momento. Então, depende muito do caso. Claro. Mesmo. E eu vou ter situações especiais que a gente sabe que o paciente não vai ter a oportunidade de retornar com a via oral. Então, para esse paciente, ele vai ficar com a gastrostomia em geral, nesse caso, por toda a sua vida. Nesse paciente, a gente primeiro faz uma gastrostomia e depois ele vai trocando o que a gente chama de bottom, que parece um botãozinho, assim, não sei se você já viu, rente a pele. Então, que a gente faz as trocas a cada 6 meses e vai conduzindo o paciente, acompanhando assim de pertinho. E é nesse paciente, quando a gente conversa com os familiares, aqueles que tiveram medo e que prorrogaram, né, a realização, eles depois relatam, assim, poderia ter feito antes. É muito mais tranquilo e é muito mais fácil de cuidar tendo a ajuda da gastro. Eu brinco com as mães, porque às vezes acontece assim, parece que a gente está tirando a via oral e mãe gosta de dar comida, né? A gente gosta de alimentar. Então, quando a gente pensa na sonda, parece que estão roubando da gente o direito de alimentar o nosso filho. É curioso, né, como a cabeça da gente funciona. Mas não, eu só estou dando uma via alternativa de alimentar o filho. Se às vezes não vai via oral, vai via gastro. Né? Então, e o que vai ali, em geral, a gente usa formas especiais,
Mas há situações que a gente consegue usar, né, uma comidinha liquidificada. E conforme o caso, você une as coisas. Come via oral e usa gastro também. As duas coisas. No que não foi por via oral, você complementa via gastrostomia ou via sonda. Nossa, que trabalho. Uhum, bem lindo, né? Muito lindo, uhum. Parabéns. Obrigada por dividir conosco. Adorei, mudei a minha visão. Não é? Realmente é a solução, né? É uma alternativa. Isso. E a gente tem que fazer uma cara de feliz e agradecer por ter essas alternativas para os nossos Isso, filhos, né? Isso, ter a oportunidade de cuidado, né? É verdade. Obrigada, Camilinha. Até a próxima. Até, amor. Vamos falar sobre fadiga adrenal com a nossa endocrinologista pediátrica, a doutora Lidy. Bem-vinda novamente. Tudo bem? Como vai, Mari? Tudo bom. Que tema interessante. Acredito que muita gente tenha dúvida sobre esse assunto. Então, eu queria que você falasse um pouquinho para nós sobre essa fadiga, o que, que é, como que a gente trata, enfim. Uhum. Então, fadiga adrenal, a gente tem muita falácia na internet. Uhum. Então, tem muita coisa, às vezes, que a gente vê e não é realmente aquilo que é o que acontece, né? Na endocrinologia, seja endocrinologia geral ou endocrinologia pediátrica, isso ocorre muito, tá? Então, eu vou falar um pouquinho o que, que seria primeiro a adrenal. A adrenal, ela é uma glândula que produz hormônios que são importantíssimos para a nossa sobrevivência. Fica próximo ao rim, por isso o nome é suprarrenal ou adrenal. Ela produz alguns hormônios. Cortisol, tá? Que é o hormônio que muita gente fala que é o hormônio do estresse, hormônio que engorda. Mas ele tem outras funções importantes para o nosso organismo, tá? Sem o cortisol, a gente morreria. Porque o cortisol é importante para manter a nossa pressão arterial, tá? Então, sem ele, a gente tem crise de hipotensão, podendo entrar em choque. Então, é um hormônio importante. Só que, em excesso, ele pode ter alguns efeitos colaterais, como aumento de peso, retenção de líquidos. Então, às vezes, as pessoas falam, né, que um hormônio pode ser ruim, mas ele tem o seu efeito bom também, sim, né? Então, não cuidar... dá para retirar, né? Exatamente. Cuidado com o que a gente escuta na internet. A adrenal também produz aldosterona, que é um hormônio envolvido também no controle da pressão arterial. Produz alguns hormônios masculinos. Então, mesmo nós mulheres, nós também produzimos hormônios masculinos, né, ali na suprarrenal. E os homens também, claro, ali produz a produção do testículo e da suprarrenal. E, além disso, tem produção de catecolaminas, como noradrenalina, que também são importantes para a manutenção da pressão arterial. Então, por exemplo, situações de choque, de estresse, um acidente, uma doença aguda, a gente vai ter aumento desses hormônios da adrenal, e isso é importante para a nossa sobrevivência, né? E aí veio essa falácia na internet de fadiga adrenal, que quando em situações de estresse crônico, né? E aí não estresse crônico assim de uma doença grave, né? Mas assim, cansaço crônico, que poderia levar a uma fadiga, que essa, a nossa adrenal parasse de produzir esses hormônios, né? E o que, que aconteceria? Se a gente tem uma queda da produção dos hormônios da adrenal, a gente vai ter sintomas como hipotensão, fraqueza muscular, fraqueza mesmo no geral, a gente pode ter náuseas, vômitos, dor de cabeça, diarreia. São sintomas bem específicos, certo? E aí se criou esse termo, fadiga adrenal. Então, o estresse crônico, a pessoa tem, a adrenal entrou em fadiga, vamos repor o hormônio da adrenal, né? Então, tem muitas, classe médica mesmo e outras, né, que acabam tratando, dando hormônios para a pessoa, corticoide, hormônio masculino, por causa de uma fadiga adrenal. Mas, se a gente pensar, os sintomas são bem específicos, né? Eu falei, fraqueza, cansaço, insônia, náuseas, vômitos, são sintomas inespecíficos. Mesmo uma depressão, um estresse crônico, pode ter esses sintomas sem que a nossa adrenal esteja em mau funcionamento, né? Então, assim, esse tema fadiga adrenal não é muito verdadeiro, a gente tem que sempre ir atrás. Existe a doença, né, o hipocortisolismo, uma doença em que realmente a nossa adrenal não funciona. Então, existem algumas doenças raras, endócrinas, como uma hiperplasia congênita de suprarrenal, que a criança pode ter desde que nasce, né, manifestar desde que nasce. A gente tem a doença de Addison, que é uma doença em que também a suprarrenal, ela acaba parando de trabalhar, né? Então, nessas doenças, a gente vai ter uma falta desses hormônios e a gente vai ter realmente esses sintomas decorrentes da falha da produção hormonal, né? E aí, realmente, a gente vai ter que ter um diagnóstico.
o médico endocrinologista, ele vai atrás, ele vai ter que fazer vários exames laboratoriais, de imagem. Não é apenas uma dosagem hormonal, como a gente vê muito por aí. Fez uma dosagem hormonal, deu um pouco baixa, pronto, já tem um diagnóstico. Não é tão fácil, tá, gente? E se o médico fechar o diagnóstico, aí sim, ele vai fazer o tratamento daquela doença. Mas são doenças mais raras, né? Mais incomuns, mais graves. E não é simplesmente assim, um quadro de fadiga, adrenal, um cansaço, como as pessoas às vezes pensam, né? Tá, comentam. Nossa, que complicado, porque às vezes a criança está sendo medicada por algo que ela nem tem. Como você citou, os sintomas são parecidos com outras, né? Pode ser alguma outra doença, uma virose, e a pessoa está sendo medicada por algo que não é. É, isso é muito comum, principalmente assim, na adolescência para a idade adulta, né? Hoje em dia a gente tem um ambiente de estresse, ansiedade, depressão. Então, a pessoa, às vezes, é sedentária, não se alimenta bem. Então, ela vai ter um quadro físico, né? Fraqueza, cansaço, não ganha massa muscular. E aí, às vezes, pode ir atrás, né? Alguns profissionais fazem a dosagem de um cortisol, por exemplo, né? Que é esse hormônio produzido pela adrenal, e ele está um pouco baixo. E aí já diz, não, você tem... sua adrenal está com fadiga adrenal, vamos tratar. E, na verdade, não é tão simples, né? Então, você vai ter que ter uma avaliação mais geral, mais ampla, para poder ter um diagnóstico de falência da suprarrenal, tá? Então, tem Nossa, que ter muito adorei, cuidado. Adorei esse assunto, muito importante, e vem com aquilo que eu sempre falo da internet, que a gente vê muita coisa na internet, e aí as pessoas usam, eu já sei o que eu tenho, é isso, eu li na internet, isso é muito perigoso. É, e os sintomas, muitas doenças, os sintomas são os mesmos, né? Várias doenças têm os mesmos sintomas. Então, se a gente for olhar, eu posso ter tudo. É eu posso, verdade. Eu posso ter tudo. Não é bem assim, né? A gente tem que ir atrás, né, do profissional para fazer o diagnóstico correto, né? Nossa, Lidy, muito obrigada por trazer essas informações para nós, por dividir conosco tanto conhecimento, eu sempre falo, busca realmente um profissional qualificado. Eu sempre digo, se ficou com alguma dúvida, vai em outro, pega 2, 3, 4 diagnósticos, porque a gente está falando de saúde. E isso é muito sério, né, Lidy? Depois de um diagnóstico, por exemplo, como uma doença dessa, né, uma hiperfazia congênita de suprarrenal, você vai ter que tratar a vida inteira. Sim. Né? Então, é um diagnóstico importante, né? Não, tem que ter certeza. É verdade. Muito obrigada e até a próxima. Até a próxima, gente. Agora nós vamos falar sobre o tratamento do câncer de mama com a nossa mastologista, a doutora Karen. Bem-vinda novamente. Olá, obrigada. Me fala então um pouquinho sobre como que é feito o tratamento da mulher que foi diagnosticada com câncer de mama e também homens têm câncer também. De mama também. Me fala também já sobre isso, tá bom. Sobre essa incidência de câncer de mama em homens. Então... isso gera muita dúvida nas mulheres, né, e muito medo, assim, do desconhecido, do que vai enfrentar, né. A primeira coisa que a gente tem que ver é qual é o tipo do câncer de mama. Dependendo do tipo, é que vai nos guiar no tratamento. Então, quando é um tumor de um estágio bem inicial, e se ele é do tipo in situ, que a gente chama, o tratamento é bem mais leve, mais tranquilo, né? Às vezes nem precisa de quimioterapia. Ou às vezes também, mesmo sendo do tipo invasivo, se ele é de um tipo mais querido, a gente diz mais tranquilo, né? De multiplicação lenta, menos agressivo, também às vezes consegue fugir da tão temida quimioterapia, que é a pior parte do tratamento para alguns pacientes, né? Como é que é a quimioterapia? O que é? Como que ela é feita? A quimioterapia nada mais é do que uma medicação feita na veia. Então, é como se fosse um soro, né? Então, o paciente vai na clínica, normalmente em sessões a cada 10 ou a 20 dias, pega uma veia e fica lá numa poltroninha tomando a medicação por cerca de 2 a 3 horas, depende do caso. Os sintomas é mais assim, enjoo, mal-estar, mas não é na hora. Normalmente é 3 ou 4 dias depois. Claro que depende da pessoa, depende da medicação, né? E aí é que tá a tão temida queda de cabelo, né? Tem uma das medicações utilizadas
que pode dar a queda de cabelo. E como é um tratamento longo, porque são muitas sessões, demora cerca de 5 a 6 meses para terminar tudo, né? E às vezes se a paciente ou o paciente não está tolerando bem ou deu alguma alteração em exame, por exemplo, o coração ficou fraco ou está com muita anemia, tem que atrasar um pouco a próxima sessão. Então, isso faz com que às vezes se prolongue um pouquinho mais, né? Mas basicamente o tratamento tem 3 grandes fases, né? A cirurgia, a quimioterapia e a radioterapia. Na maioria dos casos, a gente faz primeiro a cirurgia para retirar o tumor ou as calcificações, a área alterada da mama. Isso também se faz em homens, né? Em homens é retirada toda a glândula, em mulheres depende, né? Se é um tumor pequeno, uma mama grande, consegue tirar só um pedacinho. Se é muito extenso, mama pequena, às vezes tem que tirar toda a mama. Aí depois que faz a cirurgia, normalmente quando precisa faz a quimioterapia. E aí depois a quimioterapia é que faz a radioterapia. A radioterapia é bem mais simples, pelo menos para a mama. Ela é em cerca de 1 mês, né? São em média 20, 25 sessões. E o paciente vai na clínica de radioterapia, é como se fosse uma câmara de bronzeamento, né? Ele recebe aquela radiação e a pele do lado recebido fica mais bronzeadinha, às vezes, né? Depende do aparelho também, da intensidade. Então, os sintomas que pode acontecer é queimar a pele, ficar mais inchada, mais edemaciada, né? Pode dar um pouquinho de dor local, mas os sintomas são mais locais, ali onde recebeu a radioterapia, né? E aí é dado, claro, orientações, né, de cuidados, de géis que pode passar para manter a pele mais hidratada. Entendi. Uhum. E a pessoa que faz a quimioterapia? Você falou que na maioria dos casos a pessoa perde o cabelo. Existe caso, então, de que a pessoa não vai ter queda capilar? Tem, principalmente quem consegue usar o que a gente chama da touca, né? Tem uma touca que algumas clínicas possuem ou fornecem um aluguel delas, que ela é geladinha. Então, durante a sessão, a mulher coloca a touquinha e pelo congelamento do folículo do cabelo, reduz a chegada do quimioterápico ali no cabelo. Olha só. Porque contrai os vasos, né? E aí não chega tanta medicação ali. E aí consegue preservar. E normalmente começa a cair depois de 2 ou 3 sessões. Então, fazendo a toquinha, às vezes, ajuda a não perder. E a gente, quando a gente pensa em perda do cabelo, não é só o cabelo. São todos os pelos do corpo? Uhum. Também acontece queda da sobrancelha, dos cílios, é mais lento e mais tardio, né? Mas acontece também. Entendi. Uhum. E daí essa é a parte mais agressiva do tratamento. Isso. E depois tem também, dependendo do tipo do tumor, o que a gente chama de terapia-alvo ou hormonioterapia. Então, por exemplo, tem alguns tipos de tumores que respondem ao hormônio. Então, depois disso, eles começam a usar um comprimidinho por 5 ou 10 anos, que é para evitar que a doença volte. Né? Então, vários estudos mostram que usar essa medicação vai aumentar a sobrevida, né, dessa pessoa nos próximos anos e aumentar os anos livres de doença, que a gente chama. Assim como o que a gente chama de terapia-alvo. Alguns tipos específicos de câncer de mama tem medicações só para esse tipo, né? Às vezes são injetáveis, às vezes são medicamentosas, e aí pode usar também para melhorar a expectativa de vida desse paciente. E daí, quando que esse paciente tem alta, que tipo de exame é feito e de quanto em quanto tempo tem que ser reavaliado, se existe chance de voltar e se é grande essa chance? Esse risco de voltar, infelizmente, sempre tem, mesmo nos tumores mais leves e iniciais. E
A alta vai depender muito do tipo e de como que foi o tratamento. Mas, normalmente, nos primeiros 2 anos o controle é semestral, depois fica anual e, em média, no mínimo 10 anos de acompanhamento, dependendo do tipo do tumor. Tem alguns que tem que ser a vida inteira. E aí são consultas, exames, isso. Para ficar sempre analisando como é que está aquela mama, se mudou alguma exatamente. Coisa. Exatamente. Se não teve o que a gente chama de recidiva, né? Voltar o tumor ou na mama ou a distância que a gente chama, né? Se não teve metástase. Então, é tanto a consulta para examinar a mama, as axilas, para ver como que está, quanto os exames. Então, faz exame de sangue, faz tomografia, faz um exame do osso chamado cintilografia óssea. Então, é tudo para ver se não tem também tumor no resto do corpo. Entendi. Uhum. Que interessante. Quanta informação preciosa. Parabéns por esse trabalho incrível. Que eu tenho certeza que vocês, toda a equipe, salvam muitas vidas. Uhum. E eu espero que você tenha entendido um pouco mais sobre o tratamento do câncer de mama. E se ficou com alguma dúvida, você já sabe, é só mandar mensagem que a nossa mastologista nos ajuda a entender. Obrigada e até a próxima. Obrigada também, até mais.